Fala pessoal, tudo bem com vocês? Liam Lawson estreou na Fórmula 1 na Holanda sem ter testado o carro antes e conseguiu terminar a prova. Na Itália, apesar de não pontuar, fez uma boa corrida, mostrando já estar mais adaptado com o carro. E nesse fim de semana em Singapura, andou mais uma vez bem, foi ao Q3, tirando Max Verstappen, largou em décimo e na corrida teve um ritmo bom, terminando na nona colocação e marcando seus primeiros pontos na Fórmula 1, e tendo também o melhor resultado da AlphaTauri nessa temporada. Ele ganhou os parabéns pelo rádio do seu engenheiro, mas para ele o resultado não foi o que ele queria. Okay, mate, P9, should be pleased with that. We've got fast cars ahead of us. I think you've defended very, very hard. That was a good job. Mate, I gave that everything. There's nothing left. Yeah, that's what we did. Apologies, guys, because that's fucking not good enough, honestly. That's okay, that's why we keep working. Okay, we go at the bridge, please. You stop the car at the bridge. And when you stop at the bridge, P1 waits for the dash. And then P0